Fala, fala moçada que acompanha aí nosso canal, o canal do Jubão, galera. Essa serva aqui tem 20 dias hoje, completando 20 dias que eu vim aqui. Coloquei comida, são quatro e meia. tô indo embora já. É cedo, mas eu tô indo embora. Rendeu aí pra nós um Anambu, uma galera. Fazia um, bastante tempo que eu tinha pegado Anambu. Assim como na outra serva, que a primeira foi Anambu, aqui também foi anambu E moçada eu lendo o livro e não tinha barulho nenhum, tava ventando muito nesse, nesse horário, nem percebi, mas ela comeu muito para cá, ó. Quando eu fui olhar, ela já estava já tava indo embora, já tava depois do cano lá, ó. Dá uns 15 metros mais ou menos. E quando uma coisa é para ser da gente, viu? Fica mesmo, porque... Errei dois disparos. O disparo estava passando por cima dela. Eu baixei a massa de mira, apertei. E ela esperou. E ela, quando estava num ângulo muito mais difícil, aceitei no pescoço dela, galera. Era, era porque era é para ficar mesmo, viu? Eu tenho que ver o que, que tá acontecendo com a minha carabina, né? Não é normal tá errando tanto tiro. Muita água. Muita comida. Assim que eu saí tinha outra para ali correu logo logo ela volta para cá de novo né um abraço para meu parceiro Biratã Silva Vitor Ferreira sempre sempre comentando galera graças a Deus as cabras não acharam aqui ainda não viu graças a Deus tá aí ó bonitinho né o cano tá cheio de milho Mandioca. Os caras sair de manga. E a bebida. Estou indo embora mais cedo. Eu tinha percebido quando eu cheguei umas penas bem ali, ó. Pois é, exatamente da Nambu. Estava subindo de lá. Deus abençoe. Cada um de vocês. Aí a tocai, galera, ó. Depois eu vou aí, tá? Aquele buraco tá muito grande. Ela percebeu quando eu olhei. Eu vou ajeitar um buraco só pra filmar e o outro pra me atirar pra não ficar muito grande assim, ó. Porque aí no caso, fica o celular, né? E aí tem que ter uma parte pra me atirar. E por isso que tá grande daquele jeito ali, ó. Mas eu pretendo fazer menor o buraco. Entre três palmeirinhas, minha toca aí. Só agradecer vocês, valeu?